Todo dia de São João. Um momento muito importante, assim, de alegria, de animação, foi o arraiado do CRAS, que reuniu junto com o grupo Cristal da Chapada, que é um trabalho desenvolvido com idosos, o São João, um casamento na roça, no mercado cultural. E tem bolsa dozena todo dia pra namorar, tem gelo e papo, e tem ginga. Atenção, pessoal, pra casar, mãe! Não pode, minha filha, seu noivo, né, rapaz decente? Ô, seu moço pequeno, você não vai casar com a noiva por quê? Você quer amanhecer amanhã com a boca cheia de formiga, cabra pequeno? Calma aí, espera aí. Mas Pedro fingiu com a noiva na hora de ir pro altar. 1, 2, 3. Então, a partir do dia 18, a gente idealizou nos bairros as quadrilhas de bairros, que são muito tradicionais, acontecem há mais de 30 anos no município de Lençóis, e é um momento que os bairros se organizam, fazem comidas típicas, ensaiam as quadrilhas, e é muito bonito porque você vê a força da comunidade mesmo se organizando em prol do resgate das tradições e da manutenção da tradição do forró dos bairros. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, rapapé nesse salão. Então é muito bonito, é um momento que as famílias saem, as famílias de Lençóis, a juventude se reúne e é uma verdadeira festa em cada bairro, que a gente pode citar o Tomba, o Lavrado, o Alto das Estrelas.